Veja bem, no Ocidente, o Ayurveda chegou depois de 1800 e qualquer coisa, com o nome de Ayurveda, ok? Mas antes disso, milênios antes disso, ele existia como tradição cultural. E antes do Ayurveda se transformar numa ciência médica, o Ayurveda era uma um, um, Upaveda. Ele era uma ferramenta necessária para você se desenvolver espiritualmente. Okay? E isso, majoritariamente. Tinha a ver com a sua capacidade de promover a sua saúde em vez de você cuidar das suas doenças. Então, tudo aquilo, sukam, dukam, tudo aquilo que é benéfico para a vida, tudo aquilo que faz você viver melhor, tudo que é especificamente benéfico para sua longevidade e contrários, né? Então, esse primeiro Rita arritam, ele está relacionado à vida em geral. Tudo que é benéfico à vida e tudo que não é, uh, que não favorece a vida. Sukam, dukam. Tudo aquilo que faz você viver mais confortável, entre aspas, mais feliz. Tudo aquilo que faz você viver mais desconfortável, entre aspas, mais triste. Ayustasya ritar, ritam. Tudo aquilo que especificamente tem, assim, é só sobre a tua longevidade. Eu não vou completar o verso aqui, mas. Ayurveda saiu te. O Ayurveda trata sobre essas coisas. Ok? Então, veja bem, nessa definição. Ainda que eu não tenha feito ela completa, ela é do Tcharak, acho, tenho quase certeza. Ele fala sobre a qualidade de vida. O que hoje em dia seria um campo, que não é exatamente só da medicina, tem da nutrição, tem um monte de coisa, que está disposta a melhorar a sua qualidade de vida. E não exatamente cuidar de doenças. Todos conseguem ver a diferença entre uma abordagem que está. Tratando de hepatite, tratando de AIDS, tratando de uh, diabetes, que seja. Certo? Que é o que, no geral, a palavra medicina no ocidente tem como conotação majoritária. Certo? Para uma outra perspectiva, que é uma perspectiva de promover saúde e bem-estar. Certo? Então, essa ideia... Daquilo que promove saúde e bem-estar é chamado de swasta. Swasta é a parte principal do Ayurveda, <laughs> num sentido de desenvolvimento pessoal e espiritual, não no sentido clínico de cuidar de doenças. Então, enxergando o Ayurveda muito mais como uma do que uma ciência médica, enxergando a ayurveda como um instrumento de viabilização um desenvolvimento espiritual. A principal coisa que a gente precisa saber é como ficar saudável e como promover a nossa saúde, e na terminologia moderna, bem-estar. OK, até aqui? Sim. Então, o conceito de Siddhanta aqui está sendo aplicado dentro dessa terminologia, a palavra de uh, teoria, ok? Ou conjunto de informações, conjuntos de conhecimentos, algo do gênero, certo? Swasta Siddhanta tem a ver com a nossa capacidade de esquematizar, de organizar tudo aquilo que é favorável... e que deve ser feito... rotineiramente... para promover... nosso estado de saúde. E dentro do nosso amigo... Ashtanga Hriday e outros. Mas o Ashtanga ele é talvez o mais... É, simbólico nesse sentido. O processo de manutenção... da tua rotina... de uma forma adequada e saudável... ele vem antes da descrição... Do tratamento das doenças. Então, o Ayurveda, pelo menos nessa tradição do Ashtanga Hridaye que a gente está estudando, ele trata principalmente em o que, que você precisa saber para ser saudável. Swastika Ok? A gente já chegou a falar disso no módulo 1, de alguma forma. Mas a ideia principal. É que a gente precisa ter muitos estudos do que que a gente precisa fazer no nosso dia a dia para quando a gente está saudável. O que, que é a rotina de uma pessoa saudável? Porque no Ayurveda, a rotina de uma pessoa saudável vai ser muito diferente da rotina de uma pessoa que não está saudável. Muitas regras que são válidas para uma pessoa que é saudável, por exemplo, atividade física, não necessariamente vão valer. Para uma pessoa que está acamada. Então, o quanto fazer de atividade física? Que tipo de atividade física? O quanto fazer de auto-aleação? Que tipo de auto-aleação? O quanto botar óleo no nariz? O quanto fazer baixo? O como menstruar? O como comer? E a gente ainda não chegou lá, mas chegaremos todo um comportamento ético e moral do Ayurveda. Faz parte do que o Ayurveda chama de Vruta, O seu código de conduta para quando você está saudável. O estudo, o campo de estudo, a matéria, vamos colocar assim, vamos traduzir aqui Siddhanta, como a matéria, ok? O estudo do tópico, o que eu devo fazer para ser saudável, o que eu devo fazer enquanto estou saudável. Isso é um grande, enorme, importantíssimo, fenomenal, maravilhoso, divino, o que você quiser. Tópico do Ayurveda que deve, pelo menos dentro do Ashtanga Veda, pelo menos ser citado antes de você entender como é que Vata Pitta Kapha desequilíbrio, Como é que a pessoa fica doente? Quais são as doenças? Que é a noção mais de Tikitsa, então, o Sutra Stana, de qualquer um dos Tcharaki, Ashtanga Hidaya, Sushruta e etc., eles são a linha mestra onde todos os outros conhecimentos devem se apoiar. Você só deve ir para o Stana, que é o conhecimento sobre a fisiologia barra anatomia, sobre o Nidana, o diagnóstico, o Chikitsa, os tratamentos, etc quando você tem muito bem esse fio delineado para que as pérolas que são os outros capítulos, eles possam ser colocados nesse Sutra, nessa linha. Então, sutra Sutrastana aqui tem esse conceito de ser a linha que segura o colar, onde todos os outros conhecimentos do Ayurveda têm que ser colocados. Então, no caso do... Uh, Ashtanga Hidaya, esse comportamento de Dhinacharya uh, é o capítulo 2. <laughs> o primeiro, que é o que a gente está vendo, é o, uh, uh, o propósito, a busca da longevidade. Ayushka Amiyam. Uh, o segundo capítulo é a rotina para manter a saúde e promover a saúde. E é muito importante ressaltar que o objetivo disso não tem absolutamente nada a ver com doenças. Nesse caso aqui, Vata Pitikafa não estão doxas, eles estão dados, eles estão apoiando a nossa hum, saúde, eles são hum, os nossos. É, a gente já estudou né, do try ou pastamba, que era o sono, o rara e. O Brahmacharya, etc. A gente já citou sobre isso no módulo 1. Mas antes dos upas tambas, tem os os tambas, que é vata pitikafa. Então, a ayurveda, pelo menos um ayurveda menos patológico, vamos colocar dessa forma, é, ele dá muita importância a você manter vata pitikafa funcionando favorável à sua saúde. E isso é algo. E faz com que você consiga ter saúde para estudar os outros temas. <laughs> Porque se você tenta só cuidar de doença e não sabe seguir uma rotina adequada, você está sempre correndo atrás do atraso. E por isso que o nosso foco aqui no Sri Nayurveda é aprender desde o nosso módulo 1. A botar a nossa rotina diária em ordem. E praticar isso. E ver que a vida melhora. Ver que a digestão melhora. Ver que o Agni melhora. Ver que o Cocô melhora. Ver que a gente está com mais inteligência uh, e mais disposição, no geral, né? Para encarar a vida. Para a gente poder começar a pegar temas mais uh, pesados. Temas mais é, impactantes. Mas antes disso, a gente precisa se credenciar. Sabe quando você vai na conferência e você passa na mesa de credenciamento? <laughs> a nossa mesa de credenciamento, não é, eu Pelo menos deveria ser cuidar da nossa própria saúde. Saber o que, que a gente precisa fazer na nossa rotina para manter a nossa saúde adequada. E aí depois, credenciado por essa atividade voltada a cuidar da nossa própria saúde, aí sim, começar a estudar os processos patológicos. Mas, esse estudo dos processos patológicos me deveria vir de um lugar de compaixão e não de um lugar de urgência. Estou com isso, o que, é que eu faço? É claro que na nossa sociedade isso pode acontecer nessa ordem também. Mas veja bem, o estudo do Ayurveda, ele é um estudo focado em você ter uma postura de vida. Que priorize comportamentos que vão deixar a tua saúde de bem contigo <laughs> e não de mal contigo. Certo? Então, antes de cuidar das doenças, eu repito, o Ayurveda nos ensina a cuidar da nossa saúde. E cuidar da nossa saúde, cara, dá um trampo <risos> considerável. <risos> Mas. Você cuidar da tua doença dá um trampo maior e você está sofrendo. Então, na vida, nasceu encarnado humano. Você vai ter duas escolhas: ou se ocupar com a sua saúde, ou gastar uma grana e está muito mal hum, tratando da tua doença. Não existe dentro da perspectiva do Ayurveda você faz o que você quiser e você vai ficar saudável. E quando você não ficou saudável é a responsabilidade do médico. De uh, resolver o teu problema. Não, o problema é seu, não do médico. No sentido de que a gente deve ter muito claro que é nosso principal dever enquanto Ayurveda é aprender a cuidar da nossa saúde e aprender as rotinas, o conhecimento, a teoria, o Siddhanta que está envolvido ao conceito de swasta o conceito de manter você com a tua mente e teu corpo centrado. Eu mandei para vocês lá no WhatsApp aquela frase clássica do Sushruta Sanhita, que é Samadhusha, Samagnisha, sama Mala Kriya, Prasannatma Indriyamana, itya itya Abhidhate. Então tem a palavra ali, ó, Swasta. Que é a mesma do suácito acidanto que a gente está falando. E a ideia desse loucos ali é falar o que, que a gente precisa para se manter saudável. Saudável, gente. A gente no Ayurveda tem que aprender a ser saudável antes de querer tratar doença. Para a gente poder ter prana para isso. Vamos às nossas considerações, por favor. Partiu para a próxima turma? Escreve para cursosayurveda.com que a gente se fala por lá. Namastê!